Yaşamış ev Karatepe. Enleşmiş Negresi. Kiryamış Negresi. Otiyo Entreseinoş. Yeniş Kiryansış Vasilya. Obrigado Cristiano. Pornos Fazeris. Sentir Humanos. E pornos Fazeris Deixa França. Nós também te amamos. E desejamos-te um feliz ano novo. Estamos contigo. Filho, ocupamos-nos contigo. Vamos dar o nosso melhor e ajudar outras pessoas. És bem-vindo em Karatepe. Hello. This is for children of Syria. We know that you have been suffering a lot. I am a very famous player, but you are the true heroes. Don't lose your hope. The world is with you. We care about you. I am with you.